galera! Olha o clandestino sai de lá, diretamente da Terra da Rainha. Dizendo as veias, novela pra macho, blá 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 blá. Hoje estamos dentro do carro porque hoje é domingo, domingão, solzeira, temperatura 3 graus, que tá frio pra caraca. Eu tô todo embacucado aqui, ó, todo enrolado nos panos porque tá frio lá fora. E eu tô chegando aqui agora na onde vai ter a corrida dos caminhões. Hoje, ó, o bilhete aí, ó. Hoje vai ter o Truck Racing. Tá uma fila meia do uma fila do caralho aí. Tem muita gente indo, hein? Tá cedo ainda. Eu achei que ia chegar cedo, que pelo menos a gente, né, já pega lá em pole position, né? Mas não. Acho que todo mundo teve a mesma ideia, porque tá lotado. Como eu falei, vamos filmar lá dentro, lá, os caminhões, né, corrida e tudo mais. Vai ter exposição, vai ter altos bagulho legal aí pra ver. Agora são 9 horas da manhã. Vai até de tarde aí, né, então vai ter muita coisa pra filmar. Depois eu pego a outra câmera e faço aqueles famosos vídeos lá sem edição, né, só pra pegar aí algumas coisinhas legal. Depois eu solto no canal aí. E o que eu for vendo interessante, a gente vai pegando os pedacinhos, vai emendando pra ficar top aí o bagulho. Tá lotado esse trem já, cara. 9 horas da manhã, o trem abre às 8h30, tava escrito ali. E já tá cheio de carro. Lotado, lotado, lotado. Bom, vamos lá, não sai daí, hein? Vai rolar altos bagulho legal. Olha aí. Já tá bem cheio, né? Não, bem cheio ainda não. Tá, digamos que tá enchendo. É bem grande o estacionamento. Aí, já entrando, galera, aí, ó. Olha as crianças aí já. Já de cara, logo. A pista tá ali, ó. Aí, doideira. Olha esse caninhazão aqui ali. Caralho, mas esse desenho aqui ficou top demais, hein? Olha só que show de bola. Tá doido. Ó, já pra começar, né? Esse aqui é meu amigo imundiça. Então, ó, tô aqui dentro já, ó. Tô na pista. Olha o Celi com o saquinho na mão ali. Tô atrás do Volvo aqui, moço.
tudo. O cara grafitou o Volvo todinho por dentro, velho. As luzinhas. O cara grafitou ele todinho, velho. Olha o diretão do Scania. Ah? Esse aqui é um tesão. Scania antigo, né? Essa é boa de brincar. A pista, olha aí. A pista ali embaixo, ali. Hã? A pista ali embaixo, ali. Aqui é top, velho. Tem bem a curva aqui. Scania. Outro Scania. Olha o americano lá, ó. Isso aqui é a parte do clandestino aí, ó. Olha o americano aí. Atrapalhar a sinfonia aí, ó. Essa pequena mora na Espanha. Hã? Essa pequena mora na Espanha. É muita chapa pra polir, né, bicho? Aí é top, hein? Ó. Tem um V8 aí também, ó. Olha o kit de polimento aí, Deus. Aí você não acha uma mancha do óleo, né? Nada. Só esse pneuzinho aqui que tá meio, tá meio andado já, né? O caminhão tá top, mas o pneu... Scania V8. O bar na frente. A porta dele tá aberta, né? Tá lá.
Lá vai mais um americano aí pra vocês. Tá sem quinta roda. Hã? Tá sem quinta roda. Anulou ela. Tá de passeio esse aqui. Ah, é mesmo. Só pra exposição, né? Só pra exposição e passeio. FH12, aquele mais antigo, né? Da feira também, que a gente pode deixar de fora. Leyland. Esse é antigão, hein? 1968. E o voo de verão aí com cheio de armadilha pra matar canguru, né? Olha aí. Olha lá. Uma antigo Renault Premium. Renaultzinho novo. Tá igual o meu Fox ontem? Aí, esse é os brinquedos, vai correr agorinha, ó. Olha lá. Mas tá fumando demais aquilo ali, velho. Tava uma coisa estragada. Barulhinho que quer limpar, rapaz. Pequinha barulhento, hein? Até esse mãe, hein? Os caminhão
não faça fumaça é normal. Agora que teu foco faça aquela fumaça, não é. Da frente, né? Agora vai. Olha os bichões de correr, galera. Olha o ponto de negatividade da roda lá. Será que moer eles? Esse caminhãozinho nem encostou em nada, né? Tá limpinho ele ainda, olha lá. Esse aqui foi o que ganhou, né? É. Tem um olho. Aquela Scania lá, aquela Scania azul, acho que é belga. Vamos ver a cara do campeão. Cheiro de churrasco. Não é cheiro de carvão recém queimando, não? Vamos ver, Vequinho. Esse Vequinho aqui. Parte final da festa. Essa porra aqui, ela... Ela foca a grade. Ela foca a grade, é. Ah.
polícia puxando. Hoje de apresentação. A velha dá tchau pra quem? A chave tá balando, né? Aquele lá tá parecendo aqueles caminhões do circo. Ixi, ali tá iluminado, hein? Hã? Ah, o pessoal queria ver como é que ficava aquele. Isso aí é um trem, hein? Aquele o Volvo FH que eu tinha filmado, olha aí lá, ó. Tá passado lá de lá, viado, né? Aquela que eu tinha filmado, né? Você tá top, hein? Right. Yeah.
Thank you.
andamento, galera. Porque pra não pegar, já vai ter um pouco de fila aí já, ó. Mas não que deu o último foguete lá, já dava pra ver a galera correndo mesmo, né? Pro rumo do estacionamento, porque esse aqui vai virar um inferno daqui a pouquinho, né? Então eu pensei, peraí, deixa eu já sair voado já, porque pra não ficar parado no trânsito, né? Mas tá aí, fiz um... Escureceu aí um pouco das imagens aí pra vocês. Espero que vocês gostem do vídeo aí. O circuito, sinceramente, assim, eu não gostei muito, não, porque a posição que a gente fica ali embaixo ali não dá uma visão legal, né? Não tem uma visão boa. E a parte ali das arquibancadas ali, obviamente, era tudo apagamento esgotado, né? Porque o povo pega tudo. Mas não... Legal, teve acho que umas quatro ou cinco corridas, né? Dos caminhões, mais de carro, mais disso, daquilo. Teve um monte de coisa, um monte de atração. Ficou bem legal mesmo o negócio, né? Aí a queima de fogos e artifício. Só não gostei da posição do circuito. Não, vocês viram nas imagens aí. A câmera focalizava a grade, então perdi um pouco do foco ali da pista, né? E... A gente ficava baixo, né? Muito baixo. Tipo assim, geralmente. Tipo, eu sou acostumado àquilo que eu ia lá na Itália sempre lá. A gente fica bem mais alto, a pista fica embaixo. Então, tipo assim, a grade ali não dá problema pra você ver. Ali não, ali a gente, tipo assim, tinha aquela grade na frente, as posições eram sempre ruins, né? O retilíneo não era muito longo. Era pequeno o retilíneo. Achei que, em questão de pista, achei que deixou meio a desejar. Em questão da festa, legal, um monte de caminhão em exposição, um monte de coisa legal pra ver. Ficou legal, os fogos de artifício, né, tudo. Ficou bem legal. Só o circuito, como eu falei aí, que ficou meio zoado, né. O circuito é zoado, né. Mas tá aí. Espero que vocês tenham gostado aí da corrida de caminhão aí. Das imagens aí que eu fiz e tudo mais. Curtiu, como sempre, deixa aquele like. Compartilha o vídeo aí com a galera de vocês. Eu vou aqui pegando aqui pro rumo de casa. Passei frio pra caralho. Muito frio, mas muito frio mesmo. A temperatura ficou aí, acho que uns 5 graus aí durante o dia todo, né? Não tava conseguindo nem falar direito, né? Tremendo. Tá tremendo igual não sei o que, né? Igual vara verde, né? Como se diz, né? Muito frio, mas muito, muito frio. Fiz a live também no Facebook aí pra galera seguir. Mostrei um pouco lá da corrida também, né? Mostrei os caminhões, tudo. Tá aí, tudo dedicado a vocês. Beleza? Beijo na bunda, até a próxima e fumo!